Para esse projeto, nossa cliente solicitou um espaço onde pudesse servir um café, um pequeno bistrô. Ela também queria comercializar produtos de cama, mesa e banho e também algumas bijuterias. Então, são vários produtos diferentes para atender no mesmo local. Então, esse projeto exigiu que a gente procurasse ter um ambiente claro, aproveitar bastante a luz natural do ambiente, que tivesse móveis com pouca informação, para poder valorizar todos os produtos e mix de produtos que ela ia ter a oferecer na loja. Com isso, a gente trabalhou bastante com branco, piso branco, mobiliário branco, destacando algumas coisas em madeira. No espaço bistrô, nós utilizamos a madeira, um deck de madeira, revestimos também as paredes, que eram do muro externo, e fizemos a cobertura, fechamento todo de vidro. Isso manteve o calor e a claridade também para dentro da loja. No bistrô, na parte interna, utilizamos o pink, o marrom imperador, para trazer sempre a lembrança do café. E com os móveis brancos, as prateleiras sempre brancas para aparecer o produto, né, para valorizar todos os produtos. Também a gente utilizou uma parede inteira revestida de madeira, que faz o fundo do caixa. A gente procurou trabalhar no espaço da loja a setorização de todos esses espaços. Então a gente tem o espaço da cama de casal, onde tem um estilo provençal, sempre com a predominância do branco, para justamente poder trazer outras cores. Era uma surpresa para a gente, porque na verdade iam ser muitos produtos. Então, muitos produtos, muitos rótulos, muitas cores, muitas texturas. Então, a gente sempre procurou realmente pegar só a parte maior da loja, piso, parede, bases mesmo, piso, parede e teto, a tonalidade branca. Na iluminação, utilizamos então os LEDs para trazer também mais iluminação, mais luminosidade, para realmente valorizar os produtos expostos nas prateleiras na parte do bistrô. A cama de casal, ela serve também aqui como uma forma de exposição do próprio produto. Além da cama, mesa e banho, ela comercializa também o móvel. Então, o espaço do quarto ficou sendo um espaço de demonstração dos produtos e de uma vitrine. O espaço do banheiro, ele acabou sendo um ambiente bem descontraído. Como ele é um banheiro de dimensões razoáveis, a gente pôde colocar, dispor ali nesse espaço uma espécie de namoradeira bem divertida, que é de girafa, super assim, colorida. No banheiro, a gente percebe também como já existia nesse espaço da casa, o grande vitral colorido. A princípio foi uma dificuldade que a gente sentiu, assim, poxa, a gente vai acabar misturando muitas cores. E a ideia nunca foi essa mesmo, era só os produtos. E no final da história toda, o vitral favoreceu, porque ele deu um colorido especial, juntamente com o papel e com a textura do banco, enfim. Ele trouxe um ar bem personalizado, bem bacana mesmo para esse espaço do banheiro. Outra coisa diferenciada assim, do espaço da loja é esse espaço para criança, né? A textura do muro, que já era uma textura de tijolo, a gente pintou de branco para trazer a ideia de fora para dentro, né? Da predominância do tom branco. A gente introduziu algumas umas grades metálicas que existiam também na casa, a gente colocou no muro e também ele serve ali como um expositor de alguns produtos. Então, uma dica para quem está querendo montar um negócio, montar uma loja, é sempre o quê? Utilizar os grandes panos de vidro para expor o produto, expor a loja, convidar quem está do lado de fora a entrar mesmo para conhecer. E outra dica seria assim, você utilizar o teu produto como o grande astro, vamos supor assim, dizer assim, né, da loja. Então, assim, facilitar a circulação para que ele não fique fazendo com que você crie obstáculos dentro da tua loja, né? Então, valorizar o produto e expor da melhor forma, não sobrecarregando de visuais e tal, que isso realmente atrapalha não só o comércio em si, mas a circulação e a sensação de conforto dentro do teu espaço, né?